aqui em São Paulo, o corpo do ator Tom Veiga. O ator que interpretava o personagem Louro José com Ana Maria Braga. O corpo deve estar chegando agora em São Paulo. Vamos ver a reportagem. Familiares e amigos vieram se despedir de Tom Veiga. O adeus ao humorista foi uma cerimônia entre amigos e familiares na casa onde Tom morava, na Barra da Tijuca. Uma lista mais restrita foi feita pela família para evitar aglomerações. Um dos primeiros a chegar, o apresentador e amigo André Marques, também foi dar o último adeus a Tom. Foi ele quem encontrou o corpo do ator na tarde do último domingo. O intérprete do Louro José morreu vítima de um AVC, segundo o laudo do IML. A família decidiu fazer o sepultamento de Tom Veiga em São Paulo nesta quarta-feira. O velório por lá também será restrito para familiares e amigos mais próximos. Tom será enterrado às 14h no cemitério do Horto. Tom Veiga tinha 47 anos e deixa 4 filhos. Querido por todos, o ator marcou a televisão brasileira com o personagem Louro José, que vai deixar saudades.